E aí, gente, hoje eu vou falar sobre um filme que eu vi no Netflix que eu fiquei assim completamente enlouquecida, que é o Eli. E se escreve Eli. E durante o filme tem uma explicação do porquê que é Lie, né? Mentira. Que tem um nexo nisso aí. E o filme começa com um menino que eu até achei, bah, que clichê que vai ser, porque começa com o menininho e tal, sempre numa bolha. Daí eu já, putz, tá Jimmy numa bolha? Vai começar igual? Daí ele tem uma doença que, se ele pegar assim o ar, já contamina e ele começa a ficar sem ar, fica todo vermelho. É horrível, assim. É muito estressante ver o que o guri passa, é muito triste também. Então vai o filme acontecendo isso até que o pai dele tem uma ideia, acha uma solução bizarra. No meio de um baita casarão, assim, com uma medicina meio diferente, que é a salvação dele. Então, até chegar lá, é um parto, assim, porque o guri tem que usar uma roupa de astronauta e já sofre bullying no meio do caminho, sabe como é que é, né? Então, quando ele chega, a Lily Taylor, que é a protagonista da Invocação do Mal, que eu acho, assim, uma atriz maravilhosa, ela é a médica. E ela tem um jeito extremamente cínico, assim, muito simpática, mas muito cínica. Então ela já, tipo, ah, entra e tal, e a casa é totalmente esterilizada. Então ele pode ficar sem a roupa de astronauta, e ele custa entender isso, porque imagina, a pessoa vive a vida inteira, né, reclusa naquilo ali. Então o filme começa a acontecer algumas coisas esquisitas, assim, durante o filme, porque daí ele começa com um tratamento, mas tu pensa, tem uma coisa errada. E o guri começa a ver espíritos na casa de crianças. E aparece também uma amiguinha no quarto dele, assim, na janela, porque é tudo de vidro, né? E cada tratamento que ela faz, para ver se ele consegue mais imunidade, quanto mais os tratamentos vão se progredindo, porque tem três estágios, ele começa a ficar pior, o Eli começa a ficar pior. E constantemente aparece escrito lie, que é mentira, né? Nas paredes, umas coisas assim, e ele fica, mas o que que é isso? Mas o que que é isso? Então, o filme vai se sucedendo, assim, de uma maneira bem clichê até. Porque, né? Pra quem gosta, assim, desse tipo de filme, é sempre a mesma coisa. Até o final. Eu me surpreendi, assim, olha, eu nunca pensei que aconteceria o que aconteceu. Eu fiquei assim, realmente, por isso até que eu fiz esse vídeo, porque senão eu não faria, porque eu realmente fiquei muito impressionada. O filme, assim, é muito impressionante, é muito surpreendente, assim, o final dele. Eu não quero contar tudo, mas acontece assim uma briga entre o casal e o filho acaba descobrindo que realmente a médica faz ali e que ela matou todas as outras crianças. E então tu começa num conflito assim de quem é que tá mentindo, é a médica, são os pais, coitado do gurizinho lá sozinho, ele não pode sair na rua, ele não pode fugir, é uma situação assim muito horrível. E acontece assim que tu fica naquela, sabe, tu entra dentro desse meio assim de conflito e tu fica se sentindo como o Eli ali na cena. Então é muito bem bolado. E daí acontece que ele acha vários locais secretos na casa, muito bizarros, assim, muito esquisitos. E o final, assim, realmente eu não vou contar, porque senão não vale a pena ver, porque realmente tu fica de boca aberta. É um filme assim que vale a pena, de 2019, da Netflix. Fiquei impressionada. Então, esse realmente vale a pena.